O que um celular tem a ver com uma fábrica de carro? A gente veio aqui na fábrica da General Motors para responder essa pergunta para você. Vamos lá? Esse aqui é o Bolt, o primeiro carro 100% elétrico da Chevrolet que vai ser vendido no Brasil. Tá, mas o que o celular tem a ver com o Bolt? Você se lembra do lançamento do iPhone, né? Lá em 2007. Uma tela colorida sensível ao toque, sem botões, tudo acessado por aplicativos. Foi revolucionário. Era caro, mas depois vieram os Androids e os preços começaram a ficar mais acessíveis. Hoje tem smartphone para todo mundo. Alguém aí por acaso compra um telefone sem uma tela? Não estou falando que o Bolt é um iPhone dos elétricos, mas ele representa mais ou menos essa revolução. Na sede global da GM, em Detroit, Pamela Fletcher, vice-presidente global do programa de veículos elétricos da GM, disse que o carro elétrico hoje é adquirido pelos early adopters, aquelas pessoas que pagam mais para ter acesso à tecnologia antes de todo mundo. De novo, aqui lembra a história do smartphone, não é? Ela também me disse que o feedback dos compradores do Bolt por lá são a autonomia estendida, o conforto, a funcionalidade e a performance. Outro item que ela destacou é a facilidade de condução e o fato dele parecer muito com um carro comum. O Bolt foi pensado para ser um carro comum, então não tem nada daquele visual esquisito, diferente. A única coisa que você vai perceber, se prestar atenção, é a grade dianteira fechada e aquele emblema ali, EV, de carro elétrico. Olhando assim, ele até parece um carro compacto, mas não se engane. Ele tem 2,60 m de entre-eixos, o mesmo do Cobalt, ele é mais alto e tem 4,17 m de comprimento. O grande diferencial do projeto do Bolt está no posicionamento das baterias. Elas estão todas aqui, no assoalho. Isso gera mais espaço interno. Aqui na traseira, ela tem essas lanternas com formato diferente, mas o que dá pegada de carro elétrico é essa parte de vidro que vem até a metade da tampa. Ele tem duas câmeras traseiras. Uma é para ajudar a gente a estacionar e a outra é para mostrar as imagens lá no retrovisor. O porta-malas é ok, tem 478 litros e ainda tem essa divisória aqui que você pode colocar coisas mais perecíveis embaixo e aproveitar a parte de cima. Aqui dentro você já começa a ver a diferença de um carro elétrico para um carro comum. Como o motor elétrico é menor, você ganha mais espaço nessa área aqui. Então, ó, você tem um aproveitamento dessa região, dessa, e a transmissão sendo mais reduzida, amplia mais o espaço. O painel, ele não é aquele painel futurista, mas ele é muito moderno, ele é levemente voltado para o motorista. Esta tela concentra todas as informações do carro. Aqui dentro é tudo digital, inclusive o painel aqui. Você tem algumas configurações que você consegue colocar, mudar o layout e acessar todas as informações do carro. Lembra que eu falei que o Bolt era o projeto de um carro comum? Pois é, você não sente falta de nada. Os comandos do ar-condicionado estão onde a gente já está acostumado. O volante é o mesmo do Equinox e do Cruze. A leitura é boa, até mesmo os botões aqui dos vidros elétricos. Aqui na tela central, além de controlar todas as funções elétricas do carro, como ver a autonomia de bateria, o quanto você já gastou, informações de quilometragem, você também pode acessar o Apple CarPlay e o Android Auto comum, como uma central multimídia tradicional convencional. Ele também tem o modo Sport, para você deixar o carro mais ágil, você pode desativar o controle de estabilidade. E além disso, como ele foi um carro pensado também para mercados onde o clima é mais frio, ele tem aquecimento dos bancos e aquecimento do volante. Aqui atrás o espaço também é muito bom. Olha só a distância que tem do banco aqui para o joelho. Ele também é mais altinho, também tem um espaço bom para a cabeça. E pelo fato da bateria estar no assoalho, você não tem o túnel aqui. Então você tem mais espaço, mais conforto para quem vai aqui. Além disso, ele também tem duas tomadas USBs bem aqui para carregar o celular. Para dirigir, é só apertar o botão. Ele não tem ruído nenhum de motor. Colocar no D e vamos lá. Quem já dirigiu carro elétrico sabe que ele não faz ruído nenhum. E o Bolt não é diferente. A direção, ela tem um peso muito parecida com a de um carro comum.
e você tem uma distribuição de peso por conta do projeto da bateria no assoalho, que ela é bem equilibrada. Mas o que chama atenção mesmo no Bolt são os 203 cavalos de potência e os mais de 36 kg de torque. Isso deixa o carro bem rápido, parecido aí um desempenho de carros esportivos com motores turbo. Aqui a sensação é igualzinha de um carro comum. Você tem a mesma pegada do volante, o câmbio nem precisaria ter uma manopla, mas ele tem uma manopla bem parecida com a de um carro automático comum, que você põe no D, neutro e ré. Uma coisa interessante aqui do Bolt é que você consegue usar só um pedal, só o pedal do acelerador. Então, quando você tem pista, você acelera, anda, e uma haste aqui atrás do volante permite você frear o carro. Então, usando só a mão, o carro para, e além disso, a energia gerada pelo freio é mandada de novo para a bateria e você fica regenerando a energia, e a autonomia ela demora para baixar. O carro estava com autonomia de 200 km e a gente já rodou mais de 30 e a autonomia continua estável. Isso mostra que o uso do freio e da desaceleração consegue manter no mesmo nível a carga da bateria. O único momento que a bateria começa a baixar é quando você faz uso do ar-condicionado. Eu vou forçar um pouco aqui no ar-condicionado e aí a carga já baixa para 189. É só desligar o ar-condicionado que a previsão de quilometragem já aumenta e ela vai ali para próximo de 200 km de novo. Então você ganha aí 10, 11 km de autonomia com o ar-condicionado desligado. Nos postos de recarga, a GM diz que em 30 minutos você consegue dar uma carga suficiente para rodar 145 km. Em casa, a história é um pouco diferente. Numa tomada de 220 volts, o processo é um pouco mais demorado, pois ele precisa de 8 horas para recarregar do zero até a carga completa. Passar alguns dias com o Bolt mostrou que carro elétrico não é um bicho de 7 cabeças, não é estranho e nem é desengonçado. A GM acertou no projeto, na dirigibilidade e na sensação de modernidade que o Bolt consegue transmitir. O Bolt será sim vendido no Brasil, mas a GM ainda espera as definições de tributação e possíveis incentivos do governo para os carros elétricos. O preço, de novo eu faço um paralelo com a história dos smartphones. No começo vai ser caro sim, como já é hoje, mas com o aumento da frota, a disseminação da tecnologia e novos modelos, a gente pode esperar um mercado de elétricos mais acessível. Como o primeiro modelo elétrico assim, de uma grande montadora, o futuro é bastante promissor. É isso aí, pessoal. Se você gostou, dá um curtir, compartilha, se inscreve no nosso canal para não perder as nossas próximas edições. É isso aí, até a próxima.